las demás UBG. Battery of Time. Top no one. É aquele nível que eu falei a vocês. Tô aqui no nível do nível 15. Liberando o nível 15. Agora vamos pro nível 15, né? Deixa eu transformar ele aqui. Pronto, galera, eu já peguei um estéreo. Já apareceu outro, tem que cruzar aqui, né? Mas, vamos ver, né? Deixa eu ver, já vou passar logo dessa fase aqui. Vamos deixar essas idas para daqui a pouco. Apelando, vai querendo muito like meu. Depois o menino já tá gravando, tá em pouquinho. Vamos passar o cara mais importante, né? Cara, eu vou passar, pausar aqui até eu achar o carinha aqui, viu? Deixa eu pegar o parceiro. Vou caçar aqui o cara. Caçar o carinha aqui que eu devo matar e mostrar a vocês. Aí galera, achei mais ruim esfera, né? Mas. Eu tô caçando dois. Vamos ver se ele tá nessa entrada, né? Pera aí. Ele está, galera, nessa entrada. Setinha aqui, tá vindo aqui, valeu a espera.